Olá, sou a PEC Daniela Mesquita, da Diretoria de Ensino de Mauá, e esse é mais um tutorial da plataforma Lei SP, porém é voltado para os alunos. Durante a apresentação, você verá como acessar a plataforma, como navegar, personalizar o livro e como baixar o app. Em seu navegador, busque pelo CMSP Web. Clique em Acesso para Alunos. E utilize o mesmo login e senha da sede. Logo após, você entrará na sua turma para ter acesso às plataformas digitais disponíveis para o seu segmento. Ao abrir a tela com os ícones das plataformas, clique naquela que dará acesso à plataforma Leia SP. Quando já estiver com seu login integrado, verá a inicial do seu nome no círculo colorido da parte superior direita da página, o que indica que já poderá começar a navegar normalmente pela plataforma. Para acessar seu clube de leitura, primeiro clique num ícone semelhante a uma etiqueta com a letra C, localizado na parte superior direita da página inicial do Leia-SP. Outra forma para você acessar também o clube é na sua área de usuário, naquele círculo com a inicial do seu nome, clica nele. Na sequência, selecione a opção Experiências de Aprendizagem. Ao clicar no clube da sua turma, uma nova página se abrirá e a partir dela você poderá ver todas as obras disponíveis para leitura. Clique no seu clube para que você tenha acesso a estas obras. Para escolher um livro, clique na aba Conteúdo do seu clube. Assim você verá a lista completa das obras disponíveis na lateral direita da página. Clique nas obras para ter acesso a mais informações como autor e sinopse. Para começar a leitura, clique em Acessar e depois em Ler. E o livro selecionado abrirá em uma nova aba. Além disso, assim que você faz o empréstimo, há uma informação muito importante dos dias restantes, né, que é o seu tempo de empréstimo. Por padrão, são 30 dias. Caso esse prazo expire, não há problema. A plataforma possibilita que você peça emprestado novamente o livro, quantas vezes for necessário. E assim que você retomar esse empréstimo e abrir esse livro para a sua leitura, ele estará no ponto em que você havia finalizado a sua última leitura. Além disso, você pode emprestar até 3 livros simultaneamente. Caso você já tenha pegado emprestado 3 livros e se interesse por um quarto, é preciso devolver um dos livros antes de tomar outro por empréstimo. Para seguir a leitura sempre quando quiser, você poderá acessar seu clube de leitura ou livro escolhido diretamente a partir da página inicial do Leia-SP no carrossel Continue Aprendendo, como aparece aqui na tela. Quando você seleciona qualquer parte do texto com o mouse, aparece uma caixa acima do trecho destacado. Essa caixa serve para você selecionar, destacar com alguma cor uma parte que você deseja, ou até mesmo adicionar alguma anotação. Caso selecione apenas uma palavra, uma janela do dicionário abrirá automaticamente com a definição daquela palavra. Se você clicar no menu localizado no canto superior direito da página do livro, você passa a ter acesso a mais ferramentas, como um buscador rápido de palavras-chave, marcadores e anotações que você adicionou e principalmente a adaptação do texto. Ao abrir o menu, selecione a opção de leitura, pois dentro dela você terá várias opções para alterar as configurações do seu texto, né? Entre elas,
tamanho da letra, espaçamento entre linhas, cor do fundo e contraste. Ao abrir opções de leitura, você tem acesso a alterações tanto no tipo de fonte, quanto no tamanho dessa fonte, no espaçamento entre as linhas. Também tem acesso à mudança na cor do fundo da sua tela e também na quantidade de páginas que você pretende ler. Se você opta por ler abrir uma página apenas do livro ou duas páginas do livro. Dentre as fontes, vale destacar que há a opção do Open Dyslexic, que facilita a visualização e a leitura para quem tem dislexia. Você consegue ver todas essas alterações na pré-visualização. Outra forma também que você tem de fazer esse acompanhamento com seu livro é optando por ouvir. Para isso, você clica no play e passa a ter controle tanto da velocidade do livro, como também você pode parar essa audição do livro no momento em que você quiser. É muito importante que você, aluno, faça a escolha dentro do seu clube de leitura, pois haverá questões a serem respondidas ao longo do avançar do seu livro. À medida que você avança mais ou menos 10% da sua leitura, as perguntas aparecem e você deverá respondê-las para continuar a leitura. Não é possível avançar sem responder as questões. Você pode até voltar às páginas caso não tenha certeza da resposta, reler aquele trecho para conseguir respondê-la adequadamente. Você só tem uma chance de responder. Acertando ou errando, apenas uma chance. Não é possível responder mais de uma vez a mesma pergunta. Por isso é importante que você tenha muita atenção antes de enviar a sua resposta. Assim que você fizer a sua opção de escolha, se a questão for de múltipla escolha, você deve clicar em terminar para que você consiga avançar na sua leitura. É possível também fazer uma leitura sem conexão à internet. Para isso, você precisa baixar o aplicativo Leia no seu aparelho de celular. Dentro desse aplicativo que você já instalou, você tem alguns passos a seguir, né? Selecionar o livro na sua estante. Depois que você fizer isso, você verá a sua obra escolhida e também verá um íconezinho indicativo de que esse livro pode ser feito download. Clicando em download, se você estiver usando os dados móveis, aparece a seguinte mensagem: você vai baixar este título usando sua taxa de dados. Você quer continuar? Caso você não queira usar sua taxa de dados, você clica em cancelar. Se você quiser usar sua taxa de dados, você clica em baixar. Assim que você conseguir baixar, aparece o ícone diferente do primeiro, indicando que esse livro já foi baixado corretamente e você poderá acessá-lo sem necessidade de conexão à internet. Porém, deixo aqui uma ressalva extremamente importante. É necessário, caro aluno, que depois você conecte o mesmo livro online, no mesmo equipamento em que você o baixou, para que você consiga responder as questões, porque você precisa pontuar. Há alguns livros que não possuem perguntas, e é importante que você faça a leitura deles online. Os professores de vocês indicarão quais são esses livros que não possuem perguntas, para que vocês tenham conhecimento, e desejo que vocês todos façam uma excelente leitura. Aproveitem essa ferramenta que vocês estão tendo acesso para que vocês conheçam diversas obras e diversos autores. Finalizo aqui esse
editorial, desejando que todos tenham excelentes experiências de leitura. Até mais!